amigos telespectadores da nossa TV Assembleia, sejam bem-vindos, com a graça de Deus, com a sua audiência, iniciando mais uma entrevista da hora. E nessa oportunidade, estamos recebendo aqui o presidente da UCEMAT, Edclei Coelho, vereador por Vila Bela, que está à frente da instituição e agora trazendo aqui para Cuiabá o 6º Congresso. Né, o 6º Congresso de Vereadores. E no Congresso serão debatidos vários assuntos, vários painéis. E eu já agradeço aqui ao vereador Edclei pela presença, parabenizo pelo trabalho que vem aí exercendo frente à presidência da instituição. Na verdade, quem agradece sou eu. Agradeço pela oportunidade que estou tendo aqui na TV Assembleia. Agradecer você, Narbal, pela oportunidade de poder falar um pouco das nossas ações, principalmente do nosso evento, que é o 6º Congresso Estadual dos Vereadores do Estado de Mato Grosso, um evento que a União das Câmaras do Estado de Mato Grosso, a UCEMAT, estará realizando nesta terça-feira. É importante salientar aqui que o dia 1º de outubro é o Dia Nacional do Vereador, e a União das Câmaras não poderia deixar essa data tão importante para a categoria dos vereadores passar em branco. Então, nós estamos fazendo esse resgate que é o 6º Congresso dos Vereadores do Estado de Mato Grosso. Haja vista que o último congresso foi realizado em 2013. Então, é mais uma ação que a nossa gestão, que a União das Câmaras, está resgatando esse grande encontro dos vereadores aqui na capital. Bom, como o vereador colocou, para você que está nos acompanhando, esse evento, essa entrevista está sendo gravada no dia 30 de setembro. O evento a que nós estamos nos referindo aqui aconteceu no Teatro Zulmira, aqui anexo ao prédio da Assembleia, no dia 1º de outubro. De qualquer forma, você vai ficar inteirado do que rolou nesse congresso, dos assuntos que foram tratados e dos painéis apresentados. No congresso, por exemplo, vão ser apresentadas aí, por exemplo, as inovações aí para as eleições 2020. Muita coisa aconteceu, você que acompanhou o pleito passado para prefeito e vereadores e também para deputados, governadores e presidente da República, as alterações, as mudanças que ocorreram no comportamento do eleitor e também na questão da legislação eleitoral. E é sobre esse assunto, ô vereador, que eu gostaria de já entrar mais em relação ao Congresso, em relação às eleições de 2020. Qual é a expectativa do senhor com relação, inclusive, a uma lei que foi aprovada agora na Câmara Federal, que é o projeto que altera as regras eleitorais, que é o projeto 5.029. Como é que vocês receberam isso e qual que é a perspectiva para as próximas eleições e a expectativa dos vereadores, por exemplo, para esse pleito? Exatamente isso. Essa é uma das funções da União das Câmaras. É levar as informações para os vereadores, dar assistência, apoio para os vereadores. O ano que vem é um ano eleitoral e nós estamos aí na véspera das próximas eleições e com novas regras. Novas regras que, para ser sincero, nem todos os vereadores têm conhecimento. Eu digo que a maioria não tem conhecimento. Então, esse congresso vai tratar também uma das mesas no período da tarde, é exclusivo referente às eleições de 2020. E a nova legislação? Sim, a nova legislação, porque nós temos que saber qual foi as alterações, qual que é a nova regra, para a gente ter a consciência e poder fazer uma eleição limpa, tranquila, com conhecimento de causa da nova legislação. Então, isso é importante. Esse congresso é um dos da pauta que nós temos, das mesas, é exatamente essa questão eleitoral. Então, trazer todo esse conhecimento, a mini reforma que foi feita no Congresso, para que todos os vereadores tenham conhecimento e errem menos possível na eleição de 2020. Eu queria fazer só uma ressalva e complementando essa informação da questão dessa lei aprovada agora pela Câmara Federal, a lei 5.029, que eu falei agora há pouco, mas ela não foi sancionada ainda. Ela deve ser sancionada até o dia 4 de outubro, que é justamente um ano antes das eleições, para que ela entra em vigor, né? Se não, passando o dia 4, não for sancionada, essas mudanças acabam não alterando nada. Com certeza. É isso mesmo? Com certeza. Mas pela agilidade, pelo aceleramento que a gente viu no trabalho do Congresso, nós acreditamos que ela vai ser sancionada neste período. Então, assim, o que nós precisamos é ter o conhecimento
para poder disputar a eleição de 2020, já sabendo o que pode e o que não pode no ano que vem. Então nós temos que preparar os vereadores para enfrentar essa nova realidade. Eu acho que uma mudança que vai, sob maneira, impactar principalmente diretamente vereadores e na outra de 2002 deputados, é a lei aprovada em 2017, né? Sim. Que ela prevê, não existe mais a questão da coligação para as proporcionais. Qual é o resultado disso e qual é o impacto disso que o senhor acha que vai acontecer com relação aos partidos e ao pleito de uma maneira geral? Na verdade, é uma nova experiência. Isso vai trazer os fortalecimentos dos partidos. Eu penso que esta lei, ela de certa forma vai fazer com que diminua um pouco os partidos no nosso país, que são muitos. Valoriza inclusive o próprio vereador. O próprio vereador. Só que o que a gente lamenta é que todas as mudanças das regras, ela só serve para as eleições municipais. Entendeu? Toda a experiência nova em pleito eleitoral, deixa para a eleição. Exatamente. Então, assim, esse é um questionamento que a gente está fazendo. Eu acho que nós, vereadores, nós precisamos unir e combater essas situações. Quando é um remédio amargo, aí vamos experimentar para os vereadores, para os prefeitos nas eleições municipais. Eu acho que nós temos que dividir esse peso, essa responsabilidade. Todo fato novo, de certa forma, nos assusta. Nós não estamos preparados culturalmente no sentido de fortalecimento partidário. Isso é um fato. Leva um tempo para maturação. Inclusive, como diz o Baiano, se giboiar a ideia, né? E aí, já se adaptando também e vendo aí os prós e os contras dessa nova legislação. O Brasil é um país continental. O Brasil é um país imenso, com culturas e regiões com culturas diferentes. Então, assim, cada região tem a sua realidade. E com muitos municípios pequenos. Muitos municípios pequenos, que é subdesenvolvidos ainda. Então, assim, essas mudanças nas vésperas da eleição nos assusta. Então, por isso, a União das Câmaras vem trazer esse painel. Hoje eu estou muito feliz porque o nosso Congresso, pelas inscrições, pelas confirmações já dos vereadores, nós vamos ter um público de mais de 600 vereadores aqui na capital do estado de Mato Grosso, no 6º Congresso Estadual dos Vereadores do Estado de Mato Grosso. É o segundo grande encontro que a UCEMAT promove em menos de 6 meses. Então, para nós, é um motivo de muita alegria. E aqui eu quero agradecer o apoio, a compreensão dos vereadores, em especial de toda a equipe da UCEMAT, os servidores da UCEMAT, que é uma equipe pequena, mas que se torna gigante quando se fala na organização dos eventos. Então, assim, é muito importante. A UCEMAT fez todos os preparativos. O tema da reforma eleitoral vai ser tratada inclusive num período só, no período da tarde, vai tratar exatamente só da questão eleitoral. Vai ser uma palestra muito dinâmica, participativa. O vereador poderá perguntar para os palestrantes as dúvidas que tem, para que ninguém saia com dúvida. Então, eu quero aqui reforçar esse convite. No período da manhã, nós teremos o governador, que vai também fazer uma palestra para os vereadores, que é com relação à atual gestão. Como está o governo do estado de Mato Grosso? Como que ele pegou? Qual a perspectiva futuro? Principalmente com essa mini reforma que foi aprovada aqui pela Assembleia Legislativa, a reforma tributária que houve, a importância do decreto para o nosso estado de Mato Grosso, o que o decreto contribuiu para o nosso estado, o decreto de calamidade pública que o governo assinou. Então, assim, vai ser informações muito ricas para que os vereadores tenham conhecimento e leve lá para a ponta, onde realmente mora o cidadão, que é um dos municípios. Então, só reforçando o convite aqui para esse 6º Congresso. E vou falar mais uma vez que o Congresso acontece no dia 1º de outubro. Essa entrevista nós estamos gravando aqui no dia 30 de setembro, até por conta da agenda do vereador Ed Clay, muito corrida, você deve imaginar. Ele falou que o país é um país continental. Mato Grosso é um país
Transcontinental. Nós tivemos recentemente aqui as nossas equipes, aí pelo interior, houve equipe que rodou mais de 1.300 quilômetros para chegar no município, para audiência pública. Então, eu imagino o desdobramento do senhor e quão é apertada a agenda lá da UCEMAT. Mas falando ainda a respeito dessas mudanças e de outros aparelhos, né, e mecanismos para as eleições, o interessante também são os debates em torno dessas ferramentas. Eu estou falando, por exemplo, de redes sociais. Estou falando também da normatização das campanhas nessas redes. Como é que o senhor está vendo isso e qual é a aproximação que o UCEMAT faz desses agentes? Primeiro, assim, que o Congresso ele foi muito pensado. Mudou muita coisa, né? O Congresso foi muito pensado exatamente em preparar os vereadores. Uhum. Nós vamos ter uma informação do Estado e depois disso, o segundo painel é exatamente nós vamos tratar da mídia, da rede social. Parece que a Laurinha Petraglia está participando. Também Marcos, deputada Janaína Riva que vai conduzir essa mesa. Hoje as redes sociais não tem como fugir dela, hoje é uma realidade do nosso cotidiano, não tem mais como, então nós temos que preparar o vereador para usar esse instrumento tão importante da melhor forma possível. Uhum. Então, assim, nós pensamos em tudo isso para preparar o vereador, principalmente para as eleições de 2020. Na UCEMAT, o senhor deve ter lançado mão também desses mecanismos, até para essa interação com as câmaras e com os vereadores. Isso tem funcionado? Sim. Isso tem funcionado até para eleger presidente. É. Nós temos exemplo aqui no país. Eu estou dizendo lá na UCEMAT. Sim, não, com certeza. Nós usamos a rede social para interagir, para conversar com os vereadores. Para ser sincero, esse congresso, a maior parte da mobilização foram nas redes. Que coisa. Nas confirmações das redes. Então, o quanto é importante, quando bem usado, esse instrumento da rede social. Então, o UCEMAT utiliza muito e acredito que todas as instituições, e como já disse, não tem como fugir dessa atual realidade, que é um instrumento importante, as redes sociais. E a participação dessas câmaras em eventos como esse, qual que é a resposta do parlamentar municipal e dos presidentes das câmaras? Primeiro, o vereador já estava com saudade e carente desse grande encontro, desses grandes encontros. Foi exatamente esta a UCEMAT que eu conheci. E foi pensando nisso que me propus a encarar esse desafio. Como já disse aqui, esse já é o segundo grande encontro em menos de 6 meses que a UCEMAT está realizando. Nós tivemos um encontro há 4 meses atrás, que deu mais de 700, o público de mais de 700 pessoas entre vereadores e prefeito e munícipes. Uhum. E a expectativa desse congresso não é diferente. Então, essa é a UCEMAT que eu conheci, essa é a UCEMAT que nós estamos reconstruindo, que é a UCEMAT que traga os vereadores, que unam vereadores, porque esse contato é muito importante para os municípios, porque um passa a conhecer o outro e troca de experiência. Uhum. A troca de experiência ela é importante. Às vezes tem um município A que tem uma experiência legislativa positiva lá no seu município, que pode transmitir para um município que ainda não se atentou. Esse intento uma nova... é muito importante, é muito saudável, e eu digo que o conhecimento é o caminho mais estreito para nos levar ao sucesso. E aí nós vamos ter muito debate, muitas informações e, consequentemente, muito conhecimento com esse congresso. E o retorno será bacana, né? Com certeza. Um aprendizado, um upgrade aí para a galera aí que faz o marketing dos vereadores, para o posicionamento dos vereadores, né? Para os agentes políticos, prefeitos e vereadores. E a casa aqui, a Assembleia, o apoio a essas iniciativas, os deputados aqui da casa, como é que é o comportamento, qual é essa relação entre o UCEMAT e a ALMT? Eu só tenho a agradecer e enaltecer. Eu quero aqui cumprimentar o nosso presidente,
Eduardo Botelho. Botelho, em nome dele, todos os deputados desta, da Casa Legislativa de Mato Grosso, porque tem dado o pleno apoio para a nossa instituição, abriu as portas da Assembleia Legislativa. Eu penso que com isso traz o fortalecimento do Poder Legislativo de uma forma geral, porque nós somos legislador municipal e os deputados legisladores estaduais. E com essa abertura que nós estamos tendo aqui na Assembleia, nós estamos muito felizes e queremos agradecer mais uma vez o apoio da Assembleia Legislativa em nome do deputado Botelho, porque esse grande evento vai acontecer aqui na casa, com a estrutura do Teatro Zumira Carnavarros. Então, assim, nós estamos muito satisfeitos e felizes. A UCEMAT, ela precisava estreitar caminhos, a UCEMAT precisava trazer as instituições próximas, e aí o poder legislativo está próximo da União das Câmaras, o próprio Poder Executivo, como também o Poder Judiciário. O Poder Judiciário, para vocês terem uma ideia, convidou a União das Câmaras para assinar um termo de intenção, que é o combate contra a violência das mulheres. Doméstica. Contra as mulheres. Então, assim, hoje a gente fica feliz porque a UCEMAT, a União das Câmaras dos Vereadores, está participando dos grandes debates que ocorrem aqui no estado de Mato Grosso, e exatamente esta é a nossa função, porque as coisas vão para o município e acontece no município. E a lei, lá na ponta, né? Lá na ponta. E a lei vai ser discutida, vai ser onde? Vai ser na Câmara Municipal. Eu poderia deixar de perguntar para o senhor, em sendo parlamentar lá de Vila Bela, como é que estão as coisas por lá? As demandas que foram pleiteadas na oportunidade que estivemos lá juntos, lá conseguiram? Tem dado andamento à questão do frigorífico? Sim. A questão de algumas estradas vicinais? Sim. Como é que está? Na verdade, o momento não está sendo fácil para município nenhum. Está tudo caminhando aos passos lentos ainda. Mas graças a Deus, está complicado. A gente tem uma expectativa para o ano que vem, que as coisas melhorem no nosso país, consequentemente no estado e nos municípios. Mas está fluindo, está andando. Eu sou um apaixonado pela primeira capital do estado de Mato Grosso, a minha querida Vila Bela, a nossa querida Vila Bela. E para mim, quando se fala em Vila Bela, é um motivo de muita alegria, de emoção. Porque Vila Bela, ela faz parte do contexto histórico do Mato Grosso e do nosso país. E do Brasil, exatamente. Do nosso país, exatamente. Então, assim, graças a Deus, não está caminhando da forma que nós gostaríamos. Porque a gente quer resolver, quer correr, quer acelerar, mas também não está parado e está caminhando a passos lentos, mas não está parado, muito menos retrocedendo. Mas está caminhando e vai dar certo. Nós confiamos que virão dias melhores. Bom, eu gostaria só de agradecer a sua participação, de falar mais uma vez aqui. Nós já temos contatos antigos, que a casa está sempre à disposição da UCEMAT, do senhor, de Vila Bela, dos munícipes e dos vereadores do estado, assim como também prefeitos e todos aqueles que queiram trazer informação para o nosso público, para o cidadão mato-grossense. Eu deixo para o senhor aí câmeras e microfones para que o senhor faça as suas considerações finais. Eu só quero agradecer, primeiramente, a Deus por tudo que tem nos proporcionado, nos dado o direcionamento correto na condução da União das Câmaras do Estado de Mato Grosso. Eu sempre falei para os vereadores, o grande desafio nosso nesta gestão era exatamente buscar o resgate e a credibilidade da nossa instituição. Porque é inadmissível ver uma instituição, a maior instituição política do estado de Mato Grosso, eu não digo a melhor, nós não queremos ser melhor, também não queremos ser piores que ninguém, iguais a todos, mas a maior instituição política, proporcionalmente falando, porque nós somos mais de 1.400 vereadores espalhados nos quatro cantos do estado de Mato Grosso, numa situação que se encontrava. Mas hoje nós estamos fazendo um trabalho com responsabilidade, com seriedade, com os pés no chão, com o apoio das instituições. Eu quero aqui
reforçar mais uma vez, com o apoio da Assembleia Legislativa, com o apoio do Governo do Estado, do Judiciário, do Tribunal de Contas, nós estreitamos esse relacionamento com as instituições para nos fortalecermos e estamos trabalhando fortemente para fazer aquilo que foi prometido no pleito eleitoral, quando nós disputávamos a eleição da UCEMAT. Exatamente trazer os vereadores para casa, para a instituição, para fortalecer e, consequentemente, fazer o resgate e a credibilidade da nossa instituição. Eu quero agradecer aos servidores da UCEMAT, que é um grupo pequeno, mas que se torna gigante no momento que tem que ser. Agradecer a confiança e o apoio dos vereadores. E encerrar aqui convidando a todos para que façam uma visita na nossa instituição, que conheça esse novo modelo de gestão e propor aqui para que todos juntos construamos um momento histórico que é a reestruturação da União das Câmaras. Conversei aqui com o vereador Diclei Coelho, vereador pelo município de Vila Bela, a primeira capital de Mato Grosso, dando aqui as informações a respeito de tudo aquilo que podemos esperar para o pleito de 2020, né, as eleições para vereadores e prefeitos. Nós ficamos por aqui, lembrando que o nosso papel é levar informação de qualidade, transparência parlamentar e deixando o telespectador bem informado. Temos encontro marcado aqui na nossa programação. Eu fico por aqui, fiquem com Deus e até um próximo encontro. Até lá.